Parashat Behar, Parashat Behar Sinai, así se llama Parashá. Y a Torah en un versículo, nos vamos a un asunto directamente en un versículo, capítulo 25, versículo 14, la Torah dice así. Vejitim kerumim karla miteja o kenomi ad miteja. Cuando você va a hacer una transacción con su amigo, comprar algún objeto, vender, alto nu ishet amito. Es prohibido enganar u otro, financieramente enganarlo, ¿cierto? Enrola él, ¿cierto? Con preço mais alto do mercado, ou muito mais baixo, ou se está enganando a qualidade do produto, é proibido enganar, está cheio de alahot, nós vamos mostrar isso, alahot, Rosh Mishpat, que se chama enganar o outro, e é proibido enganar outro na hora do comércio. A Torá diz claramente, al tonu ish et amito. Alguns versículos depois, a Torá usa o mesmo verbo, ou mesmo, melhor, o mesmo termo de oná, Mas a Torá diz, Lo tonu ishet amito. A Torá, depois, esse era, o primeiro era versículo 25, 14, aqui é 25, 17. Depois de três versículos, a Torá repete a frase, Lo tonu ishet amito. Não engane uns aos outros. Essa segunda oná que está escrito aqui, explica em Chachamim, Torá Shebealpé, explica que aqui é onat devarim. Existe onat mamon, enganar em dinheiro financeiramente. E existe ferir e machucar o outro com sua língua, com seus dizeres. É proibido fazer sofrer o outro. Isso se chama Onaat Devarim. E a Torá proíbe isto também. E diz a Gemara em Bava Metzia 58b. Diz a Gemara assim. Três Hachamim da Gemara dizem cada um. Primeiro, Rabbi Yochanan, em nome de Rabbi Shimon ben Yochai, diz... É pior ferir o outro verbalmente que financeiramente. Por quê? Pois no versículo que está escrito no 17, que diz, não engana, que se refere sobre ferir o outro verbalmente, está escrito, Veiaretame lo que hai, temerás Hashem. No primeiro está escrito, temerás Hashem. Rabbi Lazar diz, é pior ferir verbalmente o outro do que ferir financeiramente o outro, enganá-lo. Pois um é begufó e outro é mamonó, é no seu financeiro. Begufó é seu físico. Quando você machuca o outro verbalmente, você está fazendo está ofendendo ele fisicamente. Está fazendo machucado fisicamente. E Rabbi Shmuel Bar Nechmani diz, quando você engana outro com dinheiro, você pode fazer chuva, pode devolver o dinheiro e acabou a história. Quando você machuca o outro verbalmente, não dá para, não tem devolução. Você pode pedir desculpa, mas não devolução. O prejuízo que se fez para ele, não tem como sarar-lo. A Kadosh Baruch Hu quer, a Torá quer que você, Yehudi, se comporte e não engane o outro financeiramente. E sobre isso tem alahot, está cheio de alahot na Torá, sobre isso. Shulchan Aruch, certo? Mas... Ferir o outro verbalmente. A Torá diz assim, está escrito em Pirkei Avot, quem é o cara respeitado e honrado? Aquele que respeita e honra os outros. Habib Adam Shinibra Betzelem, Habibim Israel Shinikriu Banim Lamakom, são queridos os seres humanos, pois foram criados com a fisionomia da causa do Juan Neshama, é um pedaço da Shem. E foram criados, foram chamados Israel, foram chamados filhos da causa do Juan. Ao ponto que está escrito, quem bate e dá um tampa no outro, diz a Gemara em Sanedrin, é como se fosse que deu um tampa na Shechiná, em Deus. Muito bom. Quanto, agora que eu vou contar para vocês hoje também, duas histórias. Como os grandes Jajamim, que eles recebem pessoas o dia inteiro. Pessoas com problemas, pessoas com doença, pessoas que querem uma bênção para Parnassá, pessoas com problemas de sustento, problemas de deixar um baita, problemas... E os grandes Jamim se cuidavam de não envergonhar o outro,
Imagina tratar tanta gente ao mesmo tempo, dia a dia, dia tras dia, e não envergonhar o outro. É uma grande proeza. É difícil, é muito difícil. Eu vou contar para vocês dois episódios. Um pouco mais antigo. O primeiro acontece com Rabbi Yoshua Lev Diskin, que era o Saraf de Brisk, assim era conhecido e chamado, que ele tinha uma turma que estudava com ele. Um grupo de estudantes estudava com ele. E um deles sempre fazia um chá do Rav, ou um deles, ou alguém fazia um chá para ele. Este Raham era muito, muito, muito fraco. E por sua saúde, tinha que o chá dele tinha que estar cheio de açúcar. Cheio, era tão fraco, necessitava açúcar para a sua saúde. E ao contrário, se colocava, e comer sal para ele fazia mal. De repente, num dia, bom, fizeram um chá e ele foi bebendo chacol, foi bebendo o chá, papapá. De repente, chega a esposa dele, chama alguém e diz: alguém colocou, tem um pote de sal lá. Alguém que fez o chá, colocou sal, não colocou? Colocou 4 colheres de sal no lugar de 4 colheres de açúcar no chá. Mas ela diz: a senhora está com certeza? Porque o rabino não aparentava nada. Na cara dele, ele bebeu o chá tranquilo. Mas esse chá é de sal e não é sal? Fim da história, que no dia seguinte perguntaram para o Rav: como o senhor conseguiu? Nem que seu, na sua casa, imagina alguém beber um chá com sal. Mesmo que ele vai ficar em silêncio, mas a cara já vai demonstrar tudo, os gestos da cara. O Rav conseguiu manter a cara normal, a fisionomia dele normal, como se fosse que está cheio de açúcar. O Rav respondeu: mas, então perguntaram para ele, mas faz mal para a sua saúde, como o senhor continua tomando o chá? Falou: não está escrito. Noach lo la'adam shi'apil atzmo le'kivshan ha'esh ve'al yavim pene chavero barabim. É preferível a pessoa se jogar numa fornalha de fogo, uma fornalha com fogo forte, do que envergonhar o outro em público. Qualquer gesto que eu ia fazer ia envergonhar este sujeito, imagina. Todo mundo sabe que o Rav tem esse problema de saúde, um homem velho, respeitado, tudo mais. Imagina a situação do cara que fez o chá com sal, como ia ficar. O Rav nem fez nenhum gesto indicando que estava com algum problema o chá. Grandeza. Primeira história. Segunda história, mais recente. Rav Steinman, muitos dos ouvintes seguramente ouviram falar dele. Faleceu há 2 anos atrás. Um grande tzadik. Morava em Bnei Brak, em uma casinha assim, de poucos metros quadrados. A cama dele era o sofá dele, era o lugar onde recebia as pessoas. E lá na cama dele, perto dele, tinha a caneca de água para fazer Netilat Yadayim, estava coberta. E alguém lá não vai bem, tentando conversar com o Rav, que não ouvia bem, se tinha que aproximar, ele derramou a água, nem percebeu. Derramou a água no colchão que o Rav estava sentado. Nenhum gesto. Quando este sujeito saiu, o Rav avisou: está molhado. Tiveram que trocar toda a roupa dele, trocar os lençóis, mudar o colchão. Tanta água caiu da caneca, a caneca inteira caiu, se virou. Perguntava: mas como se eu conseguiu ficar tranquilo? Continuou conversando, como se está molhando inteiro e ele continua conversando normal com a pessoa? Não achlo la adam. Loto no ishtamito. Não faça sofrer outro de jeito nenhum. Nem mesmo que você tenha razão. A Torá frisa isto. Isso se chama ona'a. Existem duas anot. Ona'a financeira, enganar o outro no comércio. E existe esta outra ona'a, que também é muito grave. Mesmo que você tenha razão, cuide sua língua, cuide seus gestos, para não envergonhar o outro. Shabbat shalom.